Bem, boas amigos, ora aqui está mais um, 6 litros, mais um para pôr a vender. Agora está a haver muita procura, eu tenho que me despachar e para poder ir de férias. Ele ficou com 8 bares, eu vou só descarregar um bocadinho para vocês verem o comportamento dele. Pronto. O barulho é este, ele desliga aos 8, liga aos 6, rapidamente se põe outra vez, já está com 7, portanto ele ligou aos 6, já está com 7, portanto ele vai ficar bastante rápido. Pronto amigos, este é mais um para vender, de tantos que eu já fiz, mas assim vocês, ele já está pronto a desligar. Não sei se... Pronto, ele já desligou. Ficou com 8 bares. Tem as seguranças todas. Aqui tem a válvula de segurança. Está afinada para 11 bares. Por baixo tem uma válvula de descarga, que também é uma válvula de segurança. E o próprio pressostato é uma válvula de segurança. Portanto, amigos, pronto. Este é mais um para vender dos pequenos. 6 litros. Novo. Pronto. Obrigado, amigos.